todos! Boa tarde! Sejam bem-vindos à nossa sexta aula de expressão musical online. Vou só aqui pousar aqui esta corneta amarela, ok? Uma corneta muito gira. Eu hoje também estou muito gira. Estou aqui com uma gravata da marca BG. É verdade. Olhem, estou muito feliz de estar a apresentar-vos esta sexta aula aqui da Fábrica das Canções da Aldeia da Música. A propósito, na quinta aula eu tive uma convidada especial. Ah, vocês andaram a investigar e descobriram quem é. Ok, sim, é a minha amiga, a professora Inês. Ela também trabalha lá na casa dela umas coisas muito giras que são a construção de instrumentos musicais. Sabem, ela tinha deixado uma dica na aula passada, na aula número 5, sobre a construção do instrumento. E vocês fizeram? Uau! E bem, ó João, tu usaste um garrafão grande. Bem, isso há de ter ficado um instrumento brutal. Ah, a Joana utilizou um copo de iogurte. Olha, é verdade. Ó Joana, nem de propósito. Eu há pouco estive a lanchar e fui beber um iogurte magro, pois. É verdade, é magro. Sim. Ah, oh, António, porquê é que tu tens estado a dizer que eu estou gordo? Não, já tive um bocadinho mais gordo. Sim, por isso é que eu tenho que beber um iogurte magro, que é para não acrescentar gordura ao meu organismo, ok? Ok, senhor António. Muito bem. Sim, e eu quando estava a beber o meu iogurte, lembrei-me. Bem, a professora Inês, na aula de expressão e educação musical número 5 do nosso primeira aula de música, falou que nós podíamos aproveitar uma garrafinha de iogurte, ou um copo de iogurte, ou um garrafão de plástico, uma garrafa de plástico, para construir um instrumento de agitação. Ah, Vanessa, estás a falar nas maracas? Ok, Carminho, uau, boa, bem-vinda, Carminho, às nossas aulas. Ok, olha, tu construíste a tua maraca, boa, muito bem. Olha, eu também construí, estão a escutar? Eu estava a lanchar e olhei para o copo de iogurte e pensei assim, bem, eu vou limpar aqui a garrafa por dentro, vou cá pôr uns grãozinhos de arroz cá dentro, vou agitá-los e já fico um instrumento musical para poder fazer ostinatos. Lembram-se, numa das nossas aulas, nós já falámos sobre o Sr. Tai e o Sr. Titi. É verdade, nós podíamos fazer assim. Ok, e eu estou a dar uso à garrafinha do iogurte. Deixei estar assim, porque eu não tive tempo para estar a decorar a garrafinha, estar aqui a arranjar uma cor. Se bem que eu podia pegar num pincel e pintar isto com uma tinta acrílica. Mas, deixei estar assim, olhem, tenho aqui os morangos, tenho aqui as framboesas e o iogurte era muito delicioso. Vocês têm dado a alimentar-se bem? Não comam só aquelas porcarias que fazem mal ao nosso organismo, depois deixam lá aqueles bichinhos chatos, ok? Comer comida saudável e comer tudo aquilo que o pai e a mãe disserem para comer. Ok! Oh Carlos, tu estás a dizer, o avô e a avó também dizem para tu comeres tudo? Sim. Ó Miguel e Margarida, vocês também têm que comer tudo, ok? Comer tudo como deve ser. Que é para estarem grandes e fortes. Mas não vale comer todos os dias batatas fritas, nem hambúrgueres, ok? Pronto, muito bem. Olhem, eu fiquei aqui com um instrumento reciclado. Muito bem. Olha, é verdade, a semana passada, sim, na nossa aula de expressão e educação musical, primeira aula de música online, número 5, eu estive aqui a falar da Fábrica das Canções numa família de instrumentos muito gira. É, era essa mesmo, a família das cordas. E nós, em relação à família das cordas, também aprendemos duas coisas muito giras. Olha, há umas cordas que são beliscadas, em que nós temos que fazer assim, aos dedos, olhem, lembram-se? Eu falei nisto, ok? E estamos a beliscar a corda e ela faz som, ok?
Mas também falámos nos instrumentos de cordas em que tínhamos um pauzinho que se chama arco e passa por cima das cordas, desliza para cima, para baixo e faz som. É verdade, essas cordas são as cordas de arco ou friccionadas. Ok, e é bem, ó professor, diz lá. Ai, não percebi o que é que querias dizer com friccionadas. Não percebeste? Então eu volto a explicar. É uma palavra assim um bocadinho grande, com muitas letras, ok? A palavra friccionada tem a ver com a ação ou o movimento que o arco faz quando passa por cima das cordas, ok? Lamento, mas os meus músicos estão de férias, ok? Estão em casa deles, ok? E por isso eu não posso neste momento mostrar nenhum instrumento desses. Nem uma corda beliscada, ok? Nem uma corda friccionada. Não fiquem tristes. Eu posso mostrar, voltar aqui a mostrar uma imagem de um instrumento com uma corda friccionada. Tem lá o arco, ok? O violino é um instrumento de corda friccionada. E também tenho aqui um exemplo de um instrumento muito giro, querem ver? Ou voltar a rever, ok? Uma corda beliscada. Olhem aqui. A harpa. É um instrumento de corda beliscada. Se nós passarmos lá assim com os nossos dedos, ok, assim, ou se fizermos assim, ok, também faz som, um som muito giro, um som muito fixe. É um instrumento que as princesas normalmente gostam de tocar, mas também há príncipes que o tocam muito bem. Olha, eu hoje resolvi falar de outra família de instrumentos. Vocês sabem que na música existem muitos instrumentos musicais. É verdade. Muitos mesmo, só de percussão, só da família da percussão, ok? Só da família da percussão, nós sabemos que existem cerca de 2 mil nomes de instrumentos que nós possamos conhecer, só da família da percussão. Volto a dizer, cerca de 2 mil nomes, é muita nome. Se eu sei todos? Não sei todos. Não. A minha cabeça não tem espaço para saber 2 mil nomes de instrumentos de percussão. É verdade. Às vezes, quando eu quero saber alguma coisa, vou aqui aos meus livros, ok? À minha biblioteca, aqui ou ali, ou lá embaixo, ok? No resto são da Fábrica das Canções. Ou então vou à internet, ou então vou, sabem a quem? Ao meu amigo Rodolfo perguntar os nomes. É verdade. Um grande abraço para o Rodolfo. Já não falo com ele há algum tempo. Está bem? Ora bem, hoje vou falar aqui um bocadinho e vou mostrar alguns exemplos do instrumento, da família dos instrumentos de sopro. É verdade. Eu tenho usado nas minhas aulas, aqui para vocês, este instrumento muito giro. É uma flauta especial. Eu tenho que soprar para sair som. Querem escutar? Cá vai. Aí está, a minha flauta especial é uma flauta vermelha e branca. Mas não é do Benfica, não fiquem lá e já a pensar que é uma flautista benfiquista, está bem? É uma flauta, tem umas teclas, uns botões, né, amarelos e azuis. Muito giro. Ora bem, eu vou deixar a minha flauta aqui. Depois, aquela flauta que eu tenho usado também para tocar a melodia das amigas canções. É a flauta de Bizel. Cá vai. É verdade. Olhem, gostaram desta melodia? É uma melodia gira. Sim, a flauta também é um instrumento de sopro. É verdade. Olhem, há mais instrumentos de sopro. Mas, tal e qual como acontece na família das cordas,
Os sogros também se podem dividir, digamos, em dois tipos de famílias. Olha, os sogros de madeira, ok, em que a sua construção ou alguma coisa que tenha levado a construir um instrumento tenha relação com a madeira. E temos os instrumentos sopro de metal, ok? Que todo o instrumento é construído à base de metal. Oh, João, tu estás a dizer ferro. Não, não. Metal. Metal, ok? Nós, aqui nas nossas aulas, até já vimos um instrumento da família da percussão construído em metal. É. Ah, pois é. Oh, Carminho, é esse mesmo. O metalofone. Pois é, em que as lâminas onde nós tocamos são de metal. Muito bem. Eu vou mostrar aqui alguns exemplos, tal e qual como eu fiz com os instrumentos da família das cordas, de, como mostrei a semana passada, aqui numas imagens muito giras, agora vou mostrar umas imagens dos instrumentos de sopro de madeira. Olhem, por exemplo, a flauta de bisel, a minha é de plástico, é amarela, mas também há flautas de bisel, castanhas, em madeira. Temos a flauta que se toca de lado, que se chama flauta transversal. Transversal porque se toca de lado, ok? A flauta de bisel, que é a flauta que eu costumo tocar, a minha flauta amarela, toca-se para baixo, numa posição vertical, ok? A flauta transversal toca-se numa posição lateral, ok? Eu, normalmente, aos meninos mais pequeninos, costumo dizer que é uma flauta que se toca de lado, ok? Depois temos um instrumento fabuloso. Tem um som muito giro. O oboé. É esse mesmo. É um som muito giro. O oboé. Se um dia que eu seja assim pequenino, vou aprender a tocar oboé. Olha, outro instrumento muito giro, que é muito utilizado nas bandas filarmónicas, é o clarinete. É. O meu pai, o avô do maestro Zé, sabem? Ele tocou clarinete. É verdade, clarinete. Depois, o avô do Pedro, da história do Pedro e o Lobo, ok? Olha, ele toca fagote. É. É um fantástico instrumentista. O avô do Pedro. É esse mesmo. Ele toca fagote e toca muito bem. Depois, o último instrumento, eu deixei para cá, para o final, de propósito, é um instrumento que vocês vão dizer, ó, professor, mas isso é de metal. Não é, não. O saxofone é um instrumento que pertence à família dos sopros de madeira. Porquê? Porque o saxofone é este instrumento que eu estava a tocar, ok? Esta coisa amarela, ok? Muita gira. Tem aqui uma pecinha que se chama palheta, e esta pecinha é feita de cana, ok? Cana que é parecido também com... é madeira, por assim dizer, ok? E é esta pecinha que faz com que o instrumento possa tocar. Olha, eu não vou pôr a cana, só para vocês verem. Não toca nada, não é? Agora, se eu puser a cana... A cana não, a palheta, ok? Talvez vá sair qualquer coisa. Vamos ver se sai alguma coisa. O que é que vocês acham? Acham que vai sair alguma coisa com jeito? Vamos ver, ok? Vamos ver, vamos ver. É, isto é um instrumento, também tenho trabalhado muito aqui na fábrica das amigas canções. Olha, vamos lá aqui ver se já dá para tocar alguma coisa. O segredo está na palheta, ok? É esta pecinha de madeira que faz com que o saxofone possa tocar, ok? Olhem, antes de eu me despedir da aula de hoje, eu acho que a professora Inês tem lá outra surpresa para vocês. Ela gostou tanto, tanto, tanto de participar na nossa aula que perguntou para mim, aqui há dias, telefonou-me e perguntou-me: Oh, Maestro Zé, eu posso participar na aula número 6 novamente? E eu disse que sim, que
Podia ser, não havia problemas nenhums. A música serve para nós aprendermos, serve para nós experimentarmos, mas principalmente a música serve para nós partilharmos uns com os outros. E no vosso caso, partilhar com as vossas famílias. Está bem? Um grande abraço para todos e eu vou-me despedir com esta melodia. Olá, amiguinhos! Estão bons? Então ainda se lembram de mim? A amiga do Maestro Zé. Hoje veio um passarinho sussurrar-me. Um passarinho da aldeia da música. Que vocês tinham andado a aprender com o Maestro Zé os instrumentos de sopro. Andaram a falar dos instrumentos de sopro. São maravilhosos, não são? No outro dia, aprendemos alguns instrumentos de percussão. Falámos daqui da família dos instrumentos de percussão. Hoje, vamos falar de um instrumento muito, muito, muito giro. E vamos aprender a construí-lo. Vamos construir este instrumento. Pois é, alguns de vocês, se calhar, já conheciam. Outros, se calhar, já ouviram de algum lado. Mas eu vou-vos mostrar para vocês verem. Que instrumento será isto? O que é que vocês acham? Digam-me lá, o que é que vocês acham que é este instrumento? Como é que será que ele se chama? Vamos lá ver. Este senhor aqui maravilhoso a tocar este instrumento tem um som tão bonito. É, sabem como é que se chama este instrumento que estamos a ouvir? Este instrumento é a flauta de Pan. A flauta de Pan, construída normalmente com umas canas de madeira, com uns tubinhos. Mas hoje vamos aprendê-lo a construir com objetos e com materiais que vocês têm em casa. Então, do que é que vocês vão precisar? Vão apenas precisar de fita cola, vão precisar de uma tesoura e muita, muita atenção ao utilizar a tesoura. Peçam sempre ajuda a um adulto porque podem se aleijar, podem se cortar e depois não conseguem construir os nossos instrumentos e nós não queremos isso. E vão precisar também de umas palhinhas. Se as vossas palhinhas forem assim muito, muito fininhas, vão precisar assim de umas quantas. Olha, eu utilizei 15 palhinhas. Se forem maiorzinhas, se calhar umas 10. Se forem assim umas palhinhas mais grossas, se calhar umas 10. Então, o que é que nós vamos ter de fazer? Vamos ter de, com a nossa fita cola, cortar um bocadinho de fita cola, ok? Então vamos lá aqui cortar a nossa fita cola.
vamos aqui cortar com muito, muito cuidado para não se magoarem. E estas vão ser as nossas canas. Porquê? Porque com as nossas canas nós vamos construir os nossos tubos para onde vamos depois soprar. Então o que é que acontece aqui nos tubinhos deste senhor? Quando os tubos são mais pequeninos, os sons vão ser mais agudos, vão ser mais fininhos. Se os tubos forem maiores, os sons vão ser mais graves, mais grossos, bem mais graves. Quanto maiores forem, mais graves serão. Quanto mais pequeninos forem, mais fininhos serão, mais agudos. Então, vamos lá ver como é que vai ficar aqui o nosso instrumento. Então, vamos com a nossa fita cola cortar assim, já está cortadinha, e vamos colocar a fitinha de fita cola virada para cima, com a cola virada para cima. E com, vamos baixar aqui um bocadinho o som, e com os nossos, as nossas palhinhas, vamos colocá-las todas bem direitinhas ao lado umas das outras e ao mesmo nível. Temos de as colar mais ou menos aqui nesta parte de baixo da palhinha, ok? Que é para depois conseguirmos cortar o formato da nossa flauta de pan. Então, com muito, muito cuidado, vamos colá-la uma a uma. Então, vamos lá. Podem fazer ao mesmo tempo que eu. Já coloquei aqui uma. Ok? Vamos lá colocar uma a uma, bem devagarinho. Ok? Bem devagarinho. Aqui outra. Tenham sempre muita atenção, que é para elas não ficarem muito tortas, ok? Bem ao lado umas das outras, ok? Não se esqueçam, bem ao lado umas das outras. Então vamos lá. Aqui, uma. Aqui, outra. Atenção para a fita cola não sair do lugar, senão elas não vão ficar assim. Muito bem, a nossa flauta no final vai ficar assim com este aspecto, muito gira, e nós vamos experimentar a tocá-la. Então vamos lá continuar aqui a colocar as nossas palhinhas, bem devagarinho, ok? Bem devagarinho, para elas não se colarem, como está aqui a acontecer. Estão a ver? Temos de ter bem cuidado, vamos ajudar aqui com a tesoura. Então, colamos mais uma, bem ao lado desta, vamos colar, deixar aqui a fita cola também para nos ajudar, e vamos lá, outra, aqui mais uma, outra, e estamos quase a acabar. Estão a conseguir? É um bocadinho difícil às vezes, não é? A fita cola dos lados começa a saltar e os nossos dedos começam a ficar lá colados, colados, colados. Fica tudo colado, ficam os nossos dedos, ficam as palhinhas, fica tudo coladinho à fita cola. É uma traquina. Então, vocês já estão a acabar? Como é que está a ficar as vossas? Mostrem-me lá. Muito giras, sim senhora. Vocês têm jeito para construir instrumentos. Nunca me tinham dito. Nunca me tinham dito que conseguiam construir esses instrumentos todos. Uau! Ando sempre a aprender coisas e a descobrir coisas com vocês. Então, já está. Eu já colei as minhas todas. E vocês? Quando vocês as colarem, elas vão ficar assim, com este aspecto. Ok? Bem assim coladinhas. E o que é que nós vamos fazer? Com uma ponta da fita cola, vamos assim a fita cola, vamos colar uma das pontas, ok? Então, bem apertadinhas, atenção para elas não saírem do sítio, e uma pontinha já está, ok? Uma pontinha já está.
Agora, vamos fazer o mesmo com a outra ponta. Ok, e aqui temos. Agora, vamos acertar aqui as que não ficaram assim tão direitinhas. E vamos cortá-las com muito cuidado, ok? Peçam sempre ajuda a um adulto para não se cortarem, para não se aleijarem. Então, vamos cortar aqui as pontinhas para elas ficarem todas bem lisinhas. Ok? Assim. Que é para depois soprarmos. Se vocês repararem, quando eu sopro, elas ainda te fazem todas o mesmo som. Elas emitem todas o mesmo som. Ouçam lá. Não tem nada de diferente, pois não? Então, se eu comparar aqui uma com a outra, o que é que nós agora vamos ter de fazer? Vamos ter de cortar aqui as nossas palhinhas, ok? Vamos cortar com muita atenção para elas ficarem como esta aqui. Então, vamos começar aqui numa ponta e tuca, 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 por aí acima. Com muito cuidado, ok? Que é para não as estragarmos. Não, depois de cortada, já não conseguimos voltar atrás. Então, vamos começar aqui mais em baixo e vamos crescendo. Vamos lá experimentar. Com atenção. Vamos lá ver. Tem de ficar bem direitinho. Vamos ver. Ai, elas estão aqui a saltitar todas. Isto faz um som muito engraçado. Como veem, tudo isto são sons muito engraçados. E aqui temos. Então vamos lá ver agora se quando eu soprar, se ela fica com uns sons diferentes. Se vocês acham que tem alguma coisa diferente. Vamos lá ver. Uau! Muito bem. Ok? Faz sons diferentes, sons mais agudos e sons mais graves. Agora vejam esta. Tem mais algumas palhinhas, é um bocadinho maior. Vamos lá ouvir. Muito giro. A flauta de Pan é um instrumento realmente muito giro. E como vocês podem ver, é muito fácil de fazer. Palhinhas, fita cola e a ajuda de uma tesoura. E é muito simples de construir. E aqui temos o nosso instrumento de sopro. Para o próximo dia, quero ver como é que ficaram as vossas. E digam-me uma coisa. Os outros instrumentos que nós construímos no outro dia, as maraquinhas, ainda as têm aí por casa? Não se esqueçam de os ir guardando, porque depois vamos tocar os instrumentos com as nossas canções. Pois é, por isso, quando precisarmos deles, vocês têm de os ter aí bem guardadinhos, ok? Então já decoraram as vossas maracas? Se sim, desafio-vos também agora a decorarem a vossa flauta de Pan. O que é que vocês podem fazer? Se tiverem um spray, por exemplo, podem pintá-lo com spray. Podem também experimentar com umas tintas, se tiverem umas tintas aí por casa, pintar com um pincel, com os dedinhos, fazer vários efeitos que ela assim fica super gira e muito mais decorada, muito mais musical, ok? Podem fazer umas cores da música, umas cores da natureza, podem até imaginar como será a aldeia da música e a partir daí pintar os vossos instrumentos, das cores que imaginam que existem na aldeia da música. Podem pensar nas árvores, claro, nos animais e pintar e desenhar nos vossos instrumentos tudo aquilo em que imaginam. Combinado? Gostaram da nossa flauta de Pan? Não imaginavam que seria tão fácil construí-la em casa, pois não? Pois é! Então, desejo um ótimo, ótimo, ótimo dia para vocês, um dia maravilhoso e vão desfrutando dos nossos instrumentos.
porque em breve teremos uma grande orquestra de instrumentos, ok? Portem-se bem e muita música aí por casa. Vão cantando aí por casa, vão tocando aí por casa e vão ensinando aí por casa. Como é que se constroem estes instrumentos? Porque quero ver toda a família a tocar e a formar uma orquestra de instrumentos de sopro, com instrumentos de percussão. Dá para fazer muita coisa. É só puxarmos pela nossa imaginação. Para o próximo dia, cá estarei para vos ensinar mais umas coisinhas, ok? Eu e o Maestro Zé, ok? Até à próxima, amigos!